We used to watch when the sun goes down. We used to talk when the lights go out. Now we're in the dark, far apart, looking up at the stars. So much space where we are. Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês, minhas lindezas? Espero muito que sim. Bom, gente, como vocês já podem ver, né, estou aqui na lavanderia e justamente estou na lavanderia para lavar muita roupa, tá? E aí vocês vão acompanhar tudo comigo. Meu olho tá baixinho aqui, gente, porque eu tô na claridade, né? E aí por isso que meu olho tá bem baixinho, tá bom? E hoje eu vou mostrar um pouquinho dessa minha rotina para vocês. Espero muito que vocês gostem, tá bom? Vou fazer um vlogão aí do meu dia, tá? E se você é novo por aqui, aproveita, já se inscreve no canal, deixa o seu like, o seu comentário aqui no vídeo que me ajuda muito. E também compartilha, tá bom, esse canal com suas amigas para elas poderem também conhecer e fazer parte dessa família. E me segue lá no Instagram que vai estar passando aqui na tela, vai estar aqui na descrição do vídeo. Porque lá no Instagram eu posto vários stories, tá? Então é bom vocês me seguir lá pra vocês também ficar ligadinho em tudo, tá bom, meus amores? Então é isso, né? Chega de falar e bora lá pro vídeo. Calma aí, meus amores, rapidinho, porque antes de começar esse vídeo eu quero estar interrompendo ele pra vir indicar um canal, gente, de uma pessoa muito maravilhosa aqui pra vocês, tá bom? O canal dessa linda se chama Rayane Damasceno e ela, meus amores, quer muito, muito mesmo bater seus primeiros 1000 inscritos aqui no YouTube. E como eu sei que muitos de vocês me acompanham, muitos de vocês torcem por mim, eu queria pedir pra vocês estarem indo no canal da Rayane, tá bom? Eu vou estar deixando o link do canal dela aqui na descrição do vídeo. Vão lá, meus amores, ajudem essa linda a bater seus primeiros 1000 inscritos. Eu sei que muita gente me acompanha, mas ainda eu não sei a força, né, que eu tenho, né, com o meu público aqui no YouTube. Então, gente, pra mim ter certeza mesmo que vocês me acompanham, que vocês gostam desse canal, tá? Vão lá no canal da Rayane, ajudem ela a bater 1000 inscritos, porque eu vou ficar muito feliz. Acho que eu vou ficar mais feliz que ela. O canal dela é bem humilde, bem simples, tá bom? É uma pessoa super verdadeira, traz tudo que a gente gosta de ver, gente. Vlogs, rotinas, receitinhas, compras do mês, tudo que a gente dona de casa gosta, tem no canal dessa linda, tá bom? Então, como eu falei, vão lá no canal dela. Se vocês forem por mim, deixa lá nos comentários, vim pela Aline Style, que eu vou ficar feliz demais. Vocês não sabem o quanto que eu fico feliz quando eu indico um canal e vou lá depois e vejo que vocês foram lá. Gente, eu fico feliz demais. Bom, vai estar aqui na descrição o link do canal dela. E é isso. Bora pro vídeo. Já estou aqui, meus amores. Já preparei minhas coisas. Hoje, como vocês viram, é um dia bem... Ignorem aqui, gente, a sujeira, tá vendo? Porque tem água aqui, tem poeira, tem folhas de árvore, então, né? É um quintal bem espaçoso, mas também suja bastante, porque tem árvores e é um espaço aberto. Já coloquei aqui meus lençóis, toalhas aqui de molho, porque eu já vou esfregar, tá? Vocês me perguntam muito, gente, mas a minha máquina, ela não está funcionando no momento. Eu já pedi pro moço vir consertar umas 5 vezes, mas ele não veio. Então, minha máquina fica aí parada e eu tô lavando roupa na mão por enquanto. Eu tô pensando muito, muito, muito mesmo, eu e meu esposo, na possibilidade da gente comprar uma secadora, gente. Que é aquelas que já lava e seca e não precisa nem estender, né? Porque como eu moro em quintal compartilhado, a gente fica bem mais fácil, porque eu não preciso nem descer pra estender roupa nem nada do tipo. Só pôr na secadora já, de lá bem sequinha, já pronta, né, pra passar e usar. E tô pensando muito nessa possibilidade. Bom, gente, como eu mostrei pra vocês, já tô aqui na lavanderia, ó, já separei as roupas. Aqui tem roupa minha e do meu esposo, ali tem roupa da Esther e do João, meu tripé ali que eu vou gravar um pouquinho pra vocês. E aqui, como eu falei, já tem, né, roupa de cama e toalha. Aqui no balde, ó, tá meus prendedor. Tem algumas coisinhas aqui de limpeza. Ignorem o barulho que tem uma máquina aqui batendo, gente. Tá bem sujo aqui, né? E também tem muita roupa no varal já. Vou mostrar pra vocês. Ó, vou mostrar só um pouco, porque
A maioria dos varais já estão todos cheios, mas ainda tem, gente. Tem uns quatro varais grandes lá pra frente para me estender minhas roupas. E é isso, gente. Vou começar lavando minha roupa aqui, né? Como eu já falei pra vocês, antes que vocês venham me falar no comentário, eu não tenho problema em compartilhar minhas coisas, em compartilhar varal. Eu sempre fui uma pessoa que dividi muito minhas coisas com o próximo, então não tenho esse problema, tá bom? Como eu falei pra vocês, a gente tá com os planos aí de comprar uma secadora, não é nada certo ainda. Mas, gente, se acontecer, se der tudo certo, né? Se a gente conseguir essa bênção, a gente tá orando bastante também. Bênção, vocês vão saber e vai ser uma melhoria muito grande pra mim, né? Como dona de casa. E é isso, vou deixar de falar e vou aqui fazer as coisas. O Vangsto está lá com o João e com a Esther lá em cima, né? Ele também vai fazer almoço enquanto eu lavo roupa, porque lavar roupa na mão é cansativo e demorado. Então ele vai fazer as coisinhas lá em cima, almoço. E depois eu vou almoçar e só limpar a casa e mostrar pra vocês, né? Desse meu dia de hoje nesse vlog. Então é isso, amores. Bora lá, né? Here we go again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you Terminei aqui de lavar todas as minhas roupas, né? Pra vocês vai ser rapidinho, mas pra mim que demorou bastante. Antigamente eu demorava umas 2, 3 horas pra lavar roupa na mão, mas hoje em dia, em 1 hora, eu já consigo lavar tudo, porque eu peguei bastante experiência. Ignorem tudo descabelada. Ó, já organizei tudo por aqui. O João está aqui comigo, gente, ó. Tava aprontando. João, dá oi pras tias. Fala oi, tias. E é isso, gente. Agora eu vou mostrar pra vocês como ficou os varal ali. Vocês viram, né, que eu enchi 3 varal praticamente de roupa. Eu fiquei mais de uma semana sem lavar roupa, então acumulou bastante roupa, né? Por causa que aqui em São Paulo tava um tempo bem chuvoso, bem fechado. Só que como eu vi na previsão do tempo que amanhã, né, vai ser um dia ensolarado, eu resolvi lavar roupa hoje mesmo. Por mais que chova, dê uma garoa, mas não tem problema, porque amanhã, se fazer sol, seca bem rapidinho. Na verdade, hoje à noite, se eu quiser tirar e não tiver garoando nem nada, né, já vai estar seco. Mas enfim, meus amores, terminei tudo por aqui, vou mostrar pra vocês. E vou subir agora, né, pra almoçar e também ver o que tem pra fazer por lá. Eu tô querendo muito hoje, gente, limpar o meu sofá com aquela misturinha, porque o meu sofá está muito, muito, muito sujo, tá? Na mudança, eles deixaram cair bastante coisa, o João derrubou xarope, então tá bem sujo o meu sofá, bem sujo mesmo, tá? Mas eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco também.
Bom, olha, estendi todas as minhas roupas, gente, tá? O último varal lá é só de roupa de cama, o outro aqui do meio é roupa minha e do meu esposo, e o daqui da frente é roupa das crianças, vocês viram? Ficaram bem assim, ó, todos lotados. Aquelas roupas ali, ó, aqui nesse canto, não é minha, é da minha vizinha, que ela trabalha, o uniforme dela de trabalho, ela colocou junto com as minhas coisas. Mas enfim, né, gente? Agora bora lá, tá fazendo um solzinho, ó. O quintal tá todo molhado porque eu joguei uma aguinha lá na onde eu estava lavando roupa, tá vendo? Mas não adianta, né, gente? É muita poeira, o quintal é muito aberto. E é isso, agora eu vou subir, né? O João tá ali, tá com a meia toda molhada. Vou subir agora também, já dar um banho nele porque tava fazendo escândalo pra descer. E é isso, vamos, João. Estou aqui com os baldes também, ó, que eu trouxe. As roupas íntimas também, minha e do meu esposo, que eu não estendo aqui. E é isso, gente. Agora bora lá. E por dentro do prédio já foi pintado, meus amores. Vou mostrar pra vocês agora. Por fora ainda não pintaram, tá? Mas por dentro já tá bem bonitinho, tudo pintadinho. E eu vou mostrar pra vocês. Daqui já dá pra ver, né? Ó, pintou, já pintaram de amarelo. Eu achei bem bonita essa cor. Gostei bastante. Ficou bem bonito. Ficou bem com um ambiente bem gostoso. Gente, o João tomou o banhozinho dele, tá aqui deitado mamando, tá? E já eu já vou aprontar o almoço pra todos nós. Vocês estão vendo que meu sofá tá bem sujo, né, gente? Mas ainda estou em dúvida de limpar hoje ou não, porque como vocês viram, o tempo não tá muito bom, né? Mas enfim, se eu for limpar mesmo, vou mostrar tudinho pra vocês, tá bom? Gente, coloquei o almoço aqui agora, né? Vou almoçar, a Esther tá almoçando já. O João também tá almoçando aqui com meu esposo, mas eu não vou mostrar ele, tá? E eu coloquei meu prato aqui, vou mostrar pra vocês agora. E também vou almoçar, que eu tô morrendo de fome, né, gente? E também depois vou fazer as coisinhas aqui junto com vocês, que tem bastante coisa pra fazer. Vou colocar a cortina aqui hoje. Aproveitar, não sei se vocês conseguem ver, mas já tem um furo. Nem aqui embaixo não, é lá em cima. Aí eu vou colocar também junto com vocês. E é isso, vou almoçar, né, gente, que eu tô com fome. Vou mostrar pra vocês meu prato aqui, que eu tô comendo. Eu já tinha até começado a comer, gente, por causa que eu tava com que eu tô com bastante fome. Tinha até esquecido de gravar pra vocês. Ó, então eu tô comendo aqui franguinho que eu fiz, cozidinho, né? E arroz, feijão, farofa, tem calabresa aqui, salada de alface e tomate. E é isso, esse é o meu almoço, agora eu vou almoçar, gente. E já eu volto com vocês. Já almoçamos por aqui, né? Já terminamos de almoçar faz um tempão. Eu até esqueci de mostrar pra vocês, porque eu tive que também fazer um arrozinho ali. Meu esposo fez uma comidinha, mas eu tive que fazer outro arroz pra ele levar na marmita dele. E aí nem consegui mostrar nada pra vocês. Vou mostrar agora como tá aqui a casa, porque eu vou dar uma limpada aqui, mas não vou mostrar pra vocês. A Esther foi tomar banho agora. Vou fazer uns cachinhos no cabelo da Esther junto com vocês, porque vocês me pedem muito. E eu decidi, gente, não limpar o sofá, porque hoje tá um dia bem frio, né? Vocês podem ver que todo mundo tá de blusa de frio. Aqui em São Paulo tá fazendo 17 graus, né? Hoje ia fazendo em torno de 19 graus, então tá muito frio. E como o sofá, né, tem que mexer com água, tem que molhar, não ia secar totalmente. Então eu decidi não limpar o sofá hoje. E aí, como eu falei pra vocês, vou fazer o cabelo da Esther, cachinhos no cabelo da Esther, porque vocês me pedem muito, né? Vou estar arrumando o cabelo dela aqui junto com vocês, tá bom? E também vou pintar meu cabelo, gente. Eu vou aqui na luz pra vocês verem meu cabelo, tá super desbotado. Essa parte aqui, ó... Peraí. Essa parte aqui, ó, principalmente, tá vendo? Que, deixa eu virar aqui. Que é da tinta ruiva. Essa parte aqui nem tanto, ó. Mas a outra parte, gente, tá muito desbotado. Então, o meu cabelo tá duas cores. Uma parte ele tá bem mais escura e a outra, né, ele tá bem claro. Quem me acompanha antes aí sabe que eu pintei meu cabelo de ruivo. E aí, eu pintei meu cabelo de preto novamente junto com vocês. Depois também eu dei uma retocada, só que não pegou tanto no meu cabelo. E agora, depois, acho que de uns 4 meses sem pintar o cabelo, sem tacar nada no cabelo, eu vou pintar o cabelo junto com vocês. E é uma tinta sem amônia, é uma tinta em comprimido. Já mostrei pra vocês uma vez aqui no canal, mas vou estar mostrando de novo. E é isso, né, meus amores? Faltam apenas um dia para o meu aniversário. Meu aniversário é dia 25, hoje é dia 23, amanhã é dia 24. E, gente, vou fazer 24 aninhos, né?
E também eu quero arrumar meu cabelo justamente por isso, porque eu tô pensando em sair final de semana pra comemorar o meu aniversário, né? Ir num shopping, comer um lanche, tomar um sorvete. E eu tenho que arrumar esse cabelo aqui, né? Porque eu não posso com o cabelo todo desbotado. Esse cabelo aqui já tá me dando agonia. Tava aqui no quarto da Esther, agora vou mostrar pra vocês como tá aqui a casa, que eu vou limpar aqui agora, mas eu não vou mostrar pra vocês limpando, tá? Só vou mostrar mesmo por cima. Porque pra vocês verem o antes e depois. Ó, a pia, gente, tá cheia de louça porque a gente almoçou, né? Ó, tem potinho de Danone, agora já são 5h30, meu esposo saiu pra trabalhar. Então a pia tá assim, ó, cheia de coisas aqui. Tem essa sacola aqui que eu tirei o lixo pro meu esposo levar lá pra baixo. E eu tenho que colocar a sacola de novo. Tem as panelas aqui, né? Que eu tenho que tá... Algumas panelas tem comida, tem arroz que eu fiz pro meu esposo levar. Né, que eu vou fechar, se eu tirar essa comida aqui, que meu esposo, gente... Não sei se o marido de vocês também são assim, mas o meu, misericórdia. Tem que ficar falando 24 horas. E tem umas panelas aqui pra mim lavar, tá? E é isso, gente. Aqui mais nada, o fogão, vou dar uma limpadinha também, mas não vou mostrar pra vocês. Tem umas coisas aqui pra mim ajeitar. Aqui em cima também tem algumas coisinhas pra mim ajeitar. O chão, eu vou passar o mop, porque eu já varri. O João tá aqui, ó. Ele tá assistindo Cocó, tá assistindo desenho na televisão. E, gente, ao contrário do que vocês acham, meus filhos não ficam o dia inteiro de frente pra televisão, tá bom? Eles brincam, desenham no caderno, isso é brinca de boneca, brinca aqui no quarto dela de casinha. Mas, gente, quando eu mostro pra vocês, né, a Esther ou o João sempre tá assistindo televisão. Mas como meu dia tem 24 horas, durante o dia eles fazem bastante coisa aqui em casa, tá bom? Só pra falar pra vocês mesmo, porque eu recebi esse tipo de comentário também, pra mim não deixar as crianças muito tempo na frente da televisão, mas fiquem despreocupados que eles fazem várias coisas além de ficar só na televisão, tá bom? Aqui no quarto da Esther, gente, mais uma vez a televisão não foi colocada no lugar, porque, gente, os parafusos que vem no suporte é muito pequeno. Meu esposo tá com medo de colocar o suporte e a televisão cair, tá? Por mais que a Esther dorme pra lá, a televisão vai ficar aqui, ó. Tá, mas a gente tá com medo dela cair, então a gente vai comprar os parafusos maior. Por enquanto a gente não comprou ainda, né? Porque pra fazer essas coisinhas de mudança, colocar as coisas no lugar, você tem que gastar um pouco. Quando a gente vai colocar a televisão aqui, tá bom? A porta da Esther me perguntaram também, mas Aline, e a porta? A porta abre pra fora, tá, gente? Pode ficar despreocupada que a porta abre pra fora. Ó, não abre pra dentro. Eu tirei o lençol da Esther, porque como vocês viram, eu lavei roupa, né? Então, já tirei pra lavar. Tem algumas coisinhas aqui que a Esther e o João tava brincando de casinha ali. E eu vou colocar as coisas aqui no lugar, mas não vou mostrar pra vocês. E pra cá, gente, tá assim, ó. Meu negócio do meu mop que o João tira e joga no chão. Tem uma baguncinha por aqui. Como eu falei pra vocês, não vou limpar o sofá hoje, tá? Vai ficar pra uma próxima e quando tiver calor. Peguei esse cobertor, eu sei, né, que ele é bem antiguinho, mas, enfim, coloquei aqui pra eles não acabarem derrubando mais coisa, porque o João só derruba coisa nesse sofá, vocês estão vendo que tá cheio de mancha, né? Então ele só derruba coisa nesse sofá, Danone, leite mesmo de mamadeira, então várias coisas derrubando o sofá. E aí eu coloquei esse cobertor aqui, né, é bem antiguinho, mas eu coloquei, né, pra proteger um pouquinho mais, porque o João derruba tudo. Ó, o João tá aqui assistindo, ó, Baby Shark. Eu abaixei um pouquinho pra não dar direitos autorais no meu vídeo, porque o último vídeo que saiu já veio pro canal sem direitos autorais, né? Porque foi um vídeo de perguntinhas íntimas, e aí ficou sem direitos autorais. Tá aqui essa baguncinha que eu vou arrumar também. A Esther tá tomando banho pra me arrumar o cabelo dela. Aqui no quarto tem algumas coisas espalhadas que meu esposo deixou. Cama sem arrumar, tá? Uma bagunça só. Como eu falei, tá de tarde, são 5 horas da tarde, já já vai anoitecer. E é assim, gente, que tá. Deixa eu vir pra cá pra vocês. Tem umas roupinhas aqui do meu esposo também, pendurada, que eu vou guardar. Vou arrumar a cama, vou arrumar aqui meu quarto. Ah, por aqui tá assim, tem uma fralda ali do João que eu acabei trocando e esqueci de jogar fora. Mamadeira do João. E é isso, gente. Meu tripé ali, algumas coisinhas espalhadas e é assim que está a minha casa. Então é assim que tá a minha casa, né, meus amores? Agora eu vou dar um grau por aqui em tudo. Não vou mostrar pra vocês porque eu quero limpar rapidinho. E se eu gravar demora bastante tempo, né, pra arrumar as coisas. E aí eu vou dar um grau aqui rapidinho. E também vou arrumar o cabelo da Esther, esperar ela sair do banho. Vou fazer uns cachinhos no cabelo dela, vou mostrar pra vocês. E no meu cabelo, gente, eu vou pintar, né, como eu falei pra vocês também, tá? E depois eu venho mostrando a tinta.
mostrando passo a passo de como eu vou pintar o meu cabelo, porque vocês gostam bastante. Hoje eu vou estar pintando e vou mostrar pra vocês, né, amores? Amores, a Esther já tomou banho. Oi! E agora eu vou fazer o dedo liz no cabelo dela. É com dedo, tá? Então o nome é dedo liz. E vou estar usando esse creme aqui, ó. Divino Potinho. Gato! Esse Divino Potinho Kid, gente. Ô, João. Que é pra cabelo cacheado, tá? Ondulado, crespo. E ele é ação desembaraçante e é dois em um, tá? Ele é tanto creme pra pentear, quanto creme pra hidratação. Por isso que eu vou passar no cabelo da Esther, tá? Então é isso. O cabelo da Esther tá assim, ó. Olha pra câmera, filha. Tá bem assim, ó. Ela só lavou com shampoo. E agora eu vou finalizar ele aqui. Vocês acompanhem aí. Gente, eu decidi fazer o dedo liso só na frente, tá? Aqui embaixo eu vou e finalizar com a escova. E aqui na frente eu faço o dedo liso. Terminei aqui o cabelo da Esther, ó, mostrando pra vocês como ficou. Tá com creme ainda, né, porque tá molhado. Aí ficou assim, ó. Ficou bem cacheadinho. Peguei e fiz aqui do lado esse elastiquinho aqui, de qualquer jeito mesmo. Porque essa parte aqui, gente, o cabelo da Esther é muito pequenininho. Na verdade, o cabelo da Esther é desigual de tamanho, né? Aí essa parte é bem menorzinha. E aí eu fiz com a liguinha assim. E agora... Eu adorei, ficou muito bonito. E agora a gente vai esperar secar, né, filha? Gente, eu tô aqui agora com os negócios do varão na mão, tentando colocar, gente, mas é muito alto. Eu não consigo, gente, não consigo encaixar, porque eu sou muito baixa. Então eu acho que eu não vou conseguir pôr essa cortina hoje. Tem que esperar amanhã meu esposo chegar do serviço e colocar. O João tá aqui em cima da cama, brincando também. Acabou de comer uma frutinha, né? Uma maçãzinha, né, João? Uhum. O negócio dele é só falar um agora, não é, João? Manda beijo pras tias. Um beijo, tias lindas. Tô dançando porque eu tô em cima da cama me olhando no espelho, ó. Minha barriguinha de chope. Tem estria aqui, tem algumas estrias aqui na minha barriga. Barriguinha. Sou magra, mas eu tenho uma barriguinha, gente, ó. É por causa da diastase, né? Como eu tive as crianças, o meu abdômen, ele se rompeu, né? Ele ficou, tipo... É tipo, aí todo mundo tem um gominho. Aí quando a gente fica grávida e a barriga estica muito, os gominhos se rompem. Aí dá a famosa diastase, né? Aí eu fiquei com diastase na minha barriga, gente. É grandinha, assim, é um pouquinho fácil, tem um pouquinho de estria. Mas é isso aí, gente. Né, João? Gente, eu ia pintar meu cabelo, mas eu não vou conseguir pintar meu cabelo. Porque essa tinta aqui, ela é um comprimido, né? Como eu falei pra vocês. Ela é sem amoníaco, com proteína, gente. Ela é muito boa mesmo, sabe? E ela pinta muito, muito mesmo o cabelo. E eu esqueci de comprar a luva, né? E, gente, da última vez que eu pintei com ela o meu cabelo, eu manchei toda a minha mão. Ficou umas 3 semanas pra sair a tinta da minha mão. Então, hoje eu não quero, né? Que demore pra sair da minha mão a tinta, até porque eu tenho que sair nesse final de semana, então não posso ficar toda manchada. Então é isso, quando eu for pintar eu mostro pra vocês, se vocês quiserem, no próximo vídeo.
E, gente, eu queria mostrar pra vocês uma coisa, né, que eu falei no último vídeo, que eu usava, assim, de vez em quando, né, nas minhas relações. No último vídeo eu falei vibrador, né, gente? Vai que vocês entenderam o que é aqueles vibrador grande e tudo mais, gente, não é. E não é, tá, gente? Não é esse tipo de vibrador. Vou mostrar pra vocês agora. Tá aqui na minha mão. E é isso daqui, ó, gente. É esse vibradorzinho aqui, ó. Que vai no parceiro, né? Que põe no parceiro e tudo mais. E aí aqui, gente, tem um negocinho, né, que aperta pra vibrar. É isso que é o vibrador, tá? Não é aquelas coisas lá que enfiam pra dentro, não. Pelo amor, tá, gente? Não é isso, não. Então é isso aqui, ó. Não gostei. Achei uma palhaçada. Comprei, mas meu esposo comprou uma vez, mas não gostando, nada a ver. E o negocinho, uma pastilha, é isso daqui, gente, ó. Tá vendo? É isso daqui, quis mostrar pra vocês mesmo, mas isso daqui, né? Pra vocês não ficarem pensando besteira e pensando que é outra coisa. Não tenho nada contra quem usa, né? Aqueles vibradores e tudo mais, mas a gente aqui em casa não usa esse tipo de brinquedo, tá? A única coisa que eu tenho mesmo é isso daqui, de brinquedinho, que eu não gostei. Achei uma coisa super desnecessária, nada a ver. Tô descabelada, tava fazendo o João dormir. João dormiu, ó. Até cobri ele, que hoje tá bem frio. Vou terminar aqui agora de limpar a casa, né, gente? Já são 7 horas. E pra quem me acompanha sabe que é os horários mesmo que eu limpo a minha casa, né? Porque no outro dia eu gosto de acordar com a minha casa limpa. Eu só janto mesmo, lavo a louça, como vocês sabem. E aí minha casa fica totalmente limpa no outro dia quando eu acordo, né? Vou terminar aqui rapidão pra também mostrar pra vocês. Tá ali, ó, sentada no sofá assistindo o desenho, né? E é isso, gente. 6 horas e meia depois. Acabei tudo por aqui, meus amores. Já organizei a minha casa. Vou mostrar pra vocês, tá? Porque eu já quero tomar um banho, aproveitar que o João tá dormindo. E é isso, gente. Bora lá que eu vou mostrar pra vocês como que tá a organização aqui de casa. Lembrando que já são 7h30 e eu sempre limpo a casa nesse horário, tá? Sempre organizo nesse horário. Um pouquinho mais cedo, mas é na base desse horário mesmo, como eu falei, eu gosto de acordar com a minha casa limpa no outro dia. Por isso que eu limpo esse horário, tá bom, meus amores? E é isso. Vou começar aqui pelo quarto, gente. Eu já organizei tudo aqui, como mostrei pra vocês, o João tá dormindo, ó. Ele acordou quase agora, mamou de novo e tá ali com a mamadeira na boca dormindo, tá? Cobertor eu deixei na cama mesmo, porque tá frio hoje, tá bem frio aqui em São Paulo, gente. Tá, ignorem aquele negócio ali que é o varão caindo ali pelos cantos. Aqui, gente, ficou assim, ó. Meu tripézinho tá ali. Tomada do ventilador. Tá? E tá assim, gente, minha casa. O chão tá limpo. Limpei o chão. Vindo pra cá, aquilo ali no tapete é mancha de cloro, tá, gente? Então ignore, não é sujeira. Como eu falei pra vocês, hoje eu não limpei o sofá, né, gente, porque tá muito frio. Coloquei esse cobertor aqui mesmo, porque o outro pano que eu coloco aqui no sofá está no varal, que eu lavei hoje, tava bem sujo. E aí coloquei esse, a Esther tá aqui, ó. Oi. Gente, olha o que a Esther fez, se maquiou inteira, ó, se maquiou inteira, gente. Eu dei uma maquiagem pra ela de presente, não sei se vocês lembram, né, quem me acompanha vai lembrar, né, que é essa maquiagem aqui, tá, Esther? Que essa maquiagem aí, ó. Fecha o olho pra me mostrar. E ela se maquiou sozinha, olha o que ela fez. Fez uma metade azul e metade roxo. Passou um gloss. Passou blush. Linda. E o cabelo dela tá quase seco, gente. Mas não tá seco ainda totalmente. Tá? Ainda não tá seco. E, meus amores, eu gosto do cabelo da Esther bem altão, sabe? Bem black mesmo. Só que eu não consigo deixar o cabelo da Esther bem black. Se você é cacheada ou se você tem alguma filha cacheada e consegue deixar o cabelo da sua filha ou seu, né, aqueles black bem bonitão, comenta aqui embaixo como vocês fazem, porque, gente, é o meu sonho deixar o cabelo da Esther um black bem altão, sabe? Fica muito lindo mesmo, né, Esther? Sim. Então é isso, gente. Ela... Essa maquiagem é muito cheirosa. É muito cheirosa mesmo. A Esther tá aqui assistindo o YouTube dela. Lembrando que a Esther não fica o dia inteiro, tá, gente, na televisão. Ela também brinca com outras coisas, faz outras coisas, mas enfim. Ignore meu sofá todo sujo, gente, porque pensa numa neura que eu tenho, sabe? Meu sofá tá todo sujo e eu tô
uma agonia pra querer limpar e esse tempo não melhora? Só por Deus. Aqui na estante tá uma baguncinha aqui, mas enfim, arrumei aqui em cima o tapete ali. Deixa eu até arrumar, que eu tenho toque, gente. Não sei se vocês é assim, mas quando eu vejo alguma coisa que eu arrumei e que tá bagunçado, eu já quero arrumar. Arrumei aqui. E gente, deixem muito like se vocês gostaram da minha make. E vindo pra cá, gente, no corredor também, tá tudo limpo aqui, o chão tá tudo limpo. Como eu falei, aqui no corredor ainda tá sem luz. Tá? Se tiver meio úmido o chão, é porque eu acabei de passar o mop, tá, gente? Tá um cheirinho de limpeza aqui. Aqui no quarto tá assim, ó. Coloquei um lençol aqui na cama da Esther. Gente, eu não vejo a hora de colocar esse quarto tudo em ordem, sabe? Colocar a cortina ali, colocar essa televisão no lugar, ajeitar as coisas por aqui. Uma escrita minha pediu pra mim fazer, né, a parede com tecido. E eu procurei aqui no YouTube, gente, como fazer a parede, né, com tecido. E fica muito lindo, né? Eu acho que eu vou fazer a parede do quarto da Esther com tecido, gente. Mas enfim, tô doida pra arrumar esse quarto aqui logo, pra deixar tudo no lugar. Colocar a prateleira, deixar tudo organizadinho. Mas, né, gente, quem é assalariado sabe que dinheiro não cai de árvore. Então a gente tem que esperar pra fazer as coisas, né? Mas por enquanto o quarto da Esther tá assim, como vocês sabem já. O chão tá limpo. Tá? Aqui na cozinha também o chão está limpo. Fogão, passei pano. Pia também está limpa, tá, gente? E é isso. Aqui no armário também tá tudo organizado. Organizei ali em cima que eu mostrei pra vocês. Que eu mostrei pra vocês de tarde, que tava uma bagunça. E é isso, meus amores. Vou também colocar um varão aqui, ó. Eu tenho um varão ali já cortadinho, tudo bonitinho, né? Eu só vou pedir pro meu esposo fazer dois furinhos. Eu acho que aqui, ó. Eu vou colocar o varão, gente. Eu vou colocar o negócio do varão de assim, ó. Porque aqui eu acho que não vai dar pra colocar. Mas enfim, eu vou fazer um bem bolado. Colocar um varão aqui, colocar a cortina de pia. Pra ficar tudo bem mais apresentável. E tá assim, meus amores. Deixa eu vir pra cá pra vocês verem melhor. Tem louça aqui na pia pra mim guardar também. E é isso, minha cozinha tá assim, ó. Tá? Mas tá tudo arrumadinho, tudo organizadinho e é isso que importa. E foi esse, meus amores, o vlog de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Eu queria gravar mais coisas pra vocês, né? Mas como pintar meu cabelo não deu certo e também colocar a cortina não deu certo, eu vou deixar pra um próximo vídeo, tá bom? E é isso, deixa bastante like nesse vídeo, deixa seu comentário aqui embaixo. Se inscreve no canal se você ainda não foi inscrito. E também me segue lá no Instagram se você ainda não me segue lá, pra ficar por dentro de tudo que eu posto lá nos stories, de todas as publicações que eu posto lá no feed, gente. Sigam lá, o link vai estar aqui na descrição do vídeo, tá? Pra você ficar por dentro de tudo. E também, meus amores, não esqueçam de ir no canal da Rayane, tá bom? Da Maceno. Ajudem a lindona a bater 1000 inscritos, gente. Por favor, ajudem a linda, tá bom? Eu peço de coração pra vocês irem no cantinho dela. Como eu já falei, o link do canal dela vai estar aqui na descrição também, tá bom? Por favor, vão lá dar uma forcinha pra essa linda, tá? E é isso, amores. Um beijão. E até o próximo vídeo. Não esqueçam de aparecer no próximo vídeo, tá bom? Pra mim não ficar triste, tá? Beijão. Tchau, tchau, meus amores.